Cara, sensacional esse Los Punks aqui da gravadora Monster Records, cara. São mexicanos de 66, cara. Só aqui no Eletro Gordo pra curtir um tipo de som desse antigão, completamente fora dos padrões, cara. E não tem trampo hoje, né, cara? Vê se chega algum trampo pra mim fazer aí, porque já consertei tudo que tinha pra consertar. Tá tudo consertado, cara. Veracidade! Trouxe isso aqui pra você dar uma olhada. Caralho, velho. Agora vai pintar o trampo aí. Senta aí, meu. Beleza. Vamos trocar uma ideia aí. Da hora. Cara, você que fez esse grafite aqui em frente aqui, cara? Foi você, não foi, foi você, sim, né? Sim. Cara, meu, você melecou a cidade inteira com seus grafites, cara. A minha filha, o senhor falou assim, pai, você conhece o Veracidade? Eu falei, conheço. Conheço, cara. Falou, meu, tá tudo cheio de grafite dele por aí, cara. Cara, você, quantos grafites você fez? Você tem a ideia de quantos você fez, cara, na cidade, cara? Pra lá de 20 mil, sei lá. 20 mil, cara? Sei lá. Em quantos anos isso aí, cara? Cara, desde 2002. Desde 2002 eu tô fazendo isso com essa pegada aí, com esse estilo. Eu sou do tempo, desde que eu via por aí escrito Fila, Cão Fila, Juneque Pessoinha, no Brasil inteiro, cara. Meu, conta um pouquinho pro pessoal que não entende de grafite, a trajetória do grafite, cara. Pois é, cara. Pô, os livros, tem os livros que dizem que começou lá em Nova York, que não sei o quê. Eu acredito que começou desde... Nunca começou, desde sempre existe, rupestre, né? Rupestre, cara. Desde sempre que... Quando põe a bola... Exatamente, exatamente. Isso é grafite, cara. Foi lá em Nova York que se tornou verdade porque alguém pôs num livro, né? E acreditaram, né? Mas... É, isso desde sempre aconteceu, né? E acho que é uma característica muito própria das metrópoles, né? As metrópoles têm muito isso. Em toda a metrópole rola isso desde sempre, né? E enfim, e aí a coisa foi com as manifestações políticas, né? Foram se colocando mais na rua. Depois com a chegada da ferramenta do spray, a coisa ficou mais difundida, né? Mas acho que é difícil dizer, né, onde começou. A galera começa a pichar assim que começa a escrever na carteira da escola, né? Aí lá na escola a escola começa a reprimir, e aí ele percebe que essa repressão é um jeito de criar status. Aí os caras se investem fazendo, né, gritando aí, ó, pra quem não consegue. Cara, a minha vida inteira eu fui um rabiscador de parede, cara. Então eu sempre fui um tipo de um grafiteiro, cara. Eu só não desenvolvi minha arte. Porque, sei lá, meu, eu devia... Mas pichei pra cacete também com um spray, cara, tá ligado? Eu devia ter desenvolvido isso aí, cara. É inerente a nós, todo mundo, todo mundo faz isso. Agora, você estudou aqui no Brasil, você deu um rolê pela Europa? Sim, sim, estudei aqui, depois também estudei fora, dei um rolê fora também, né? Acho que foi aonde eu consegui chegar, né, com meu trampo, fui caminhando... Mas acho que tem a ver com uma questão autodidata, né? Que a gente aprende fazendo mesmo. Mas aí acho que o contato, né, com os colegas faz a gente também abrir outros horizontes, né? Mais do que o ensino formal, mas é estar em convívio com quem está pensando igual. Ah, onde você morou lá na Europa, cara? Eu fiquei entre 2005 e 2008, eu fiquei na Itália, perto de Bolonha. Ah, Bolonha? É. Mas recentemente também eu rolei nos Estados Unidos também, pintando por aí também. Agora, aqui em São Paulo, qual é o seu trabalho mais conhecido, cara? Que as pessoas pegam e olham e falam, olha que foda. Cara, eles duram, não duram tanto, né? Eu já fiz desses tantos mil aí que eu já fiz, talvez tenha um décimo, né? Então, tem alguns que ficaram muito conhecidos, assim, esses que saíram em capa de livro, enfim, que tiveram mais alguma repercussão midiática, assim. Mas é difícil dizer, é difícil dizer. Eu tenho um livro seu que você me deu. Você trouxe algum pra mostrar aí? Ah, trouxe sim. Tem aqui, ó. Tá. Pago um monte de coisa sempre. Você, cara, essa bolsa sua é muito nacionalista, essa bolsa sua, hein? Essa aqui foi pra na época da Copa. Enfim, esse aqui esse livro. Esse livro é bacana. É em homenagem a um amigo que me influenciou muito, o Nigas. Esse eu tenho. O Nigas foi um cara que me influenciou na época que eu comecei. Foi um grafiteiro negro lá do Grajaú, que morreu em 2003, mas que influenciou uma geração enorme de grafiteiros, né, de São Paulo. Cara, o cara é bom, esse capa do cara? É sua essa aqui? Não, é do trampo do cara. Ah, esse tá. Esse aí é o. A gente fez uma homenagem pra ele, né? Por conta disso, a gente construiu um dos encontros de grafites mais bacanas de São Paulo. A gente, todo ano, a gente juntava um monte de gente. É, esse papo do hip hop dos quatro elementos, cara, tal, funcionou também, né, meu? Muita gente se salvou da bandidagem por causa do grafite, sim, também, né, meu? Sim, sim. Não? Acho que tem uma influência muito forte. É. Independente, o grafite. Ele caminha assim com independente dos outros elementos, mas é uma ferramenta social muito foda também, a questão do hip hop, né, que inclui a questão da educação, né? Esse, por exemplo, é um outro projeto que fala até dessa questão da relação conflituosa entre o poder público e o grafite, né? Porque isso aí foi um processo que foi financiado pela prefeitura, mas mesmo assim, com autorização, com financiamento, a galera
a prefeitura, como sempre, continua apagando os grafites, né? Então, paga e apaga, autoriza e criminaliza, né? Então, a gente está muito nessa... Mas como é que é, cara, deles, cara? Cara, acho que não conversam, né? A Secretaria de Cultura não conversa com a Secretaria de Serviço, que não conversa com a polícia, então, tipo, fica todo mundo enxugando o gelo. Esse aí já foi um outro projeto mais ligado com a educação lá no Grajaú, né? Então, levar outros grafiteiros para lá, trabalho em escolas, de educação, né? Acho que a coisa teve sempre, para mim, teve muito atrelada também, a educação com grafite. Agora, esse negócio de street art do Brasil, cara, é street art ou arte de rua, né? Como é que tá isso hoje, cara? Tá muito divulgado? Pois é, tá rolando, né? Acho que as marcas, né? A publicidade, né? O grafite tem se relacionado também com uma forma de uma cultura jovem que consome, né? Então, tem todo mundo que tem essa percepção tenta explorar isso de alguma forma, né? E aí também as galerias também tem se explorado isso, né? Sempre tentando atrelar uma imagem de sucesso, né? Com a possibilidade de vender. Qual que é a grande capital do grafite no mundo, você sabe? Ah, eu acredito que é aqui. Aqui, acho que a gente tem uma possibilidade, até a cultura da transgressão aqui é como em nenhum outro lugar do mundo. Pô, assim. Mas com essas bestas pagando, cara, os bagulho legal que pois tem, pois é, embora tenha dado tiro no pé nesse sentido, né? Aqui existe uma possibilidade muito grande, né? As periferias, existe uma permeabilidade muito, muito foda de pintar, sabe? Acho que é muito possível. Né? Embora tenha uma repressão muito grande, embora seja um lugar que é bem possível você morrer fazendo grafite, vários colegas apanham, pichadores morrem, mas mesmo assim acho que tem um entusiasmo, né? Uma sagacidade muito, muito foda que os estrangeiros vêm para cá e piram, né? Essa possibilidade, né? de pintar. Eu acredito que São Paulo sim é a capital mundial do grafite. Esse costume de repressão, de pegar o próprio spray e jogar na cara da pessoa, cara, não, isso aí deixa cego, cara, né? Cola foda. Retira, não, isso sem contar a justiça com as próprias mãos, assim, né, meu? A situação de criminalização, nessas épocas aí, os caras estão só colocando mais, criminalizando ainda mais, né, meu, a coisa. Eu estou sofrendo agora 3 processos disso aí, vindo de fórum, tendo que lidar com juiz, advogado, pra pensando nisso aí, tendo que lidar com, gastando tempo com isso. E tive até na Câmara dos Vereadores também, quando os caras queriam criminalizar mais a coisa lá, e aí nessa hora até me coloquei como um pichador. Porque os caras estavam, mano, pichador tem que morrer, pichador tem que sofrer. Eu falei, mano, o pichador também pode ser um artista, um cara que está precisando, está passando alguma mensagem, nem por isso o cara tem que morrer, porque ele está colocando tinta na parede, é só tinta na parede. É, eu considero o pichador um artista, cara. Super. É um artista da mais alta vanguarda. Assim. Transmissor. E quanto mais difícil o acesso do cara, mais foda o cara é, não é isso? Super, parada? Super. É o cara pendurado lá de cabeça pra baixo, cara. É um bagulho doido, super, cara. Super respeito. Nossa, é o que tem de mais vanguarda na arte contemporânea mundial é a pichação. É tipo surfista de trem, cara. É tipo essas transgressões da urbanas, assim, bem loucas, né, cara? Super. Os gringos vêm pra cá pra ver grafite, aí quando vê a pichação. Esquece do grafite, quer saber? eu não consigo entender, cara. É difícil mesmo. Essa é a intenção. Tem uns caras que já são meio que catedráticos, entender lá a simbologia que tem. Não sou especialista também, não. Embora aprecie bastante a estética. Mas eu sou velho, né, cara? É a época de um Neck Pessoinha. Sim, esses manos são fodas, deixaram. Existe esse povo ainda, cara? Cara, mas estão aí na memória, né? Estão na memória das pessoas, né? Então, cara, eu não esqueci até hoje, cara. Sim, mas estão fazendo coisa. Alguns migraram aí para street art, para arte mais de galeria e tal. Mas estão... Acho que tá sempre... Essa é uma moda que está sempre renovando, né? Está sempre tendo espaço de novo. Você acha que... Como é que vai estar a arte de grafite daqui no futuro? Qual que é o futuro? Cara, eu espero que a gente possa participar mais, sabe? Que as pessoas possam opinar mais, sabe? Se tem uma arte machista, preconceituosa, que as pessoas participem, façam que ela dure menos tempo. E se tem uma arte que é importante, que está reivindicando alguma coisa, que ela fique mais tempo. Acho que ela veio para ser... O grafite veio para ser efêmero mesmo, né? Mas a gente podia mediar melhor o que a gente precisa ver, o que a gente escolhe ver, né? Acho que o grafite é quase como um infografite, que é também um dos projetos que a gente vem tocando. Que acho que ele tem uma missão muito importante, que é de educar também, de ajudar na formação das pessoas. Então, eu espero que as pessoas participem mais e olhem mais o grafite e não só, aliás, vejam e não somente olhem, né? Então, eu acredito que a gente vai poder ver aí através dos likes, ou curtir ou não curtir, de repente decidir o que fica e o que não fica. Cara, mas esse tipo de grafite aí de direita, assim, é difícil ver, né, cara? Um grafite meio
né, nazi ou machista ou... Né, Às vezes tem, lógico que tem, sempre tem, mas é mais difícil. É, talvez a galera não se identifica tanto com... Não, lógico. Cara, vamos tirar foto comigo aí, cara? É da hora. Pô, pode fazer, pô. Aí, feio da loja aí, pode fazer. Tô sempre com um spray. Demorou. Sorria, meu bem. Olhando pra cima, com os trampos. Valeu, da cara. Valeu. Da hora, guru. Obrigado. É nóis. A casinha do cara, que fofo, cara. É um fofo, nossa, realmente. Massa. Bom, vou dar um jeito nisso aqui, né? Demorou. É, isso aí é pra... Caralho, cara. Que poder ver. É uma máquina de fazer ver. Máquina de fazer ver. Fudido, cara. Muito valeu. Bom. Legal. Da hora. Bom, agora vamos fazer um ping-pong aqui. Ok. Um pássaro, meu pai. Um país, Brasil. Um canal, esse. Um botão, inscreva-se. Muito obrigado pela sua presença no nosso programa. E para mais vídeos como esse, inscreva-se no canal do Canal Brasil. Clica. Clica.